Pois é, essa realmente é uma questão que vem merecendo toda a nossa prioridade. Já tem tempo que eu coloco, né, para todo mundo, para o público em geral, para a nossa torcida, que a nossa prioridade é ter o Maracanã. Tá? É ter o Maracanã em caráter definitivo. O Flamengo participando como protagonista da gestão do Maracanã. Tá? E essas negociações estão em andamento, agora não dependem exclusivamente do Flamengo. Se dependesse, a gente já tinha resolvido há muito tempo. Tá? Dependem do governo do estado, né? Dependem do consórcio, que é o atual concessionário do Maracanã, né? E de outros atores também. Nesse momento, né, o estado está se definindo em relação a duas possibilidades. Uma seria fazer uma nova licitação com a desistência do atual concessionário. E nesse caso, o Flamengo se habilitaria, né, junto com parceiros, como o proponente a ser o novo concessionário do Maracanã. A outra possibilidade seria a sucessão do atual consórcio, do atual concessionário. Então, algum grupo, né, adquiriria o atual consórcio e o contrato seguiria em vigor. Essa é uma possibilidade que o Flamengo também não descarta participar, mas tem também uma série de condicionantes que estão sendo definidos nesse momento. Tá? O que eu posso dizer para a torcida do Flamengo é que essa é uma prioridade total do Flamengo. Tá? Nós não descartamos participar em nenhuma dessas duas possibilidades. Agora, só iremos participar se for em condições que nos permitam sustentabilidade, né, atratividade técnica e financeira no longo prazo. Tá? Não existe a menor hipótese de o Flamengo, por estar premido hoje, por não ter onde jogar no Rio de Janeiro, de nós aceitarmos jogar no Maracanã em qualquer condição, em condições que vão nos prejudicar mais na frente. Então, nesse caso, né, nós aqui do Flamengo, principalmente a nossa torcida, temos que ter sangue frio, né, para só aceitar condições que efetivamente sejam boas para todos nós. Olha, essas conversas efetivamente existem, elas começaram agora, então eu diria que não são conversas que estejam já numa fase conclusiva. É uma ideia que surgiu recentemente, mas nós temos tido muito boa vontade por parte do Ministério do Esporte, né, por parte das autoridades envolvidas, e essa seria uma alternativa complementar ao Maracanã, que poderia inclusive nos servir enquanto o Maracanã não estiver disponível, ou até mais para frente, né, já com a viabilização da utilização do Maracanã, mas para jogos em que não fosse atrativo do ponto de vista financeiro utilizar o Maracanã. Tá? Então é uma conversa que começou agora, vocês podem ter certeza que os sócios torcedores do Flamengo serão informados sobre essas tratativas e quem sabe daqui a algumas semanas podemos ter novidades. Olha, os nossos sócios torcedores, nossos torcedores de fora do Rio podem ficar tranquilos que nós não vamos esquecer, né, o carinho que o Flamengo sempre teve quando jogou nessas praças. Né? Cariacica, né, a gente pode considerar como uma casa que já é do Flamengo, Brasília também, Natal também. E uma coisa que dá muito orgulho a todos os torcedores do Flamengo, né, inclusive aos torcedores do Rio de Janeiro, é saber que o Flamengo é popular em todos os cantos do país. É claro que por uma questão logística, por uma questão de questão técnica, de preparação do time, evitar cansaço, é claro que a grande maioria dos jogos será feita, como sempre aconteceu ao longo da nossa história, no Rio de Janeiro, né, no Maracanã. Mas jamais vamos esquecer e de vez em quando vamos estar visitando aí essas praças aí que tem nos prestigiado tanto. Olha, Rodrigo, o Flamengo é o único clube que não precisa ter medo de zona mista, porque o Flamengo é a maioria em todos os ambientes.
Se você lembrar do velho Maracanã, a geral era uma grande zona mista. Ali conviviam torcedores de todos os clubes. O próprio Maracanã, até ano passado, no setor central, aquelas velhas arquibancadas brancas que eu tanto frequentei, era uma zona mista. Só que se vocês não percebiam isso, porque o Flamengo era a maioria esmagadora em todas as zonas mistas. E isso vai acontecer para sempre. Tá? Nós tivemos um problema lá de violência naquele jogo do Flamengo contra o Palmeiras em Brasília, mas nos outros jogos, né, não aconteceu absolutamente nada, nem vai acontecer. Tá? O Flamengo tem que ter consciência da sua grandeza. É claro que nós podemos tratar determinados jogos de maneira pontual, né, e aí tomar decisões com relação a determinados jogos, mas quem tem a grandeza da torcida do Flamengo, quem tem 40 milhões de torcedores, né, vai agir como sempre agiu nesses 66 anos de existência do Maracanã e de outros estádios. Tá? Nós vamos sempre ser maioria esmagadora e nem por isso, né, vamos patrocinar qualquer tipo de violência, muito pelo contrário. A torcida do Flamengo vai estar sempre dando exemplo de grandeza e de civilidade. Olha, essa questão da qualificação do elenco tem que ser uma preocupação permanente nossa. Independente do elenco hoje estar bom, nós temos que sempre que estar sonhando mais alto. Então você pode ter certeza que se a gente for para a Libertadores no ano que vem, nós vamos fazer todo o esforço, né, para qualificar ainda mais o nosso elenco. Isso daí é um processo, vamos dizer, natural, permanente, isso acontece, né, em todos os anos, e 2017 não vai ser diferente. E na medida em que vocês têm acompanhado isso, que o Flamengo vai se fortalecendo financeiramente, né, essa qualificação maior do nosso elenco passa a ser uma realidade cada vez mais presente. Minha mensagem não poderia ser outra que não a de agradecimento. Né? O sócio-torcedor do Flamengo é aquele torcedor que contribui e que ele, apesar de todas as vantagens que o programa possa vir a ter, eu tenho certeza de que o principal motivador, né, do sócio-torcedor é aquela vontade de ajudar o clube. Vocês podem ter certeza que vocês estão ajudando muito o clube e nós somos muito gratos a vocês. Ah, eu sou um sócio-torcedor assim como vocês. Eu entrei para o programa no primeiro dia, né, no dia 26 de março de 2013, né, assim como vários de vocês, e tenho certeza que é um programa que veio para ficar e que no limite, né, daqui a alguns anos, vai ser a principal fonte de receita do Flamengo, que é um programa, né, que pode vir atingir boa parte dos nossos 40 milhões de torcedores. E quando a gente atingir uma pequena parcela disso, você pode ter certeza que nós vamos ser imbatíveis, que não vai haver nada que possa nos causar qualquer tipo de dificuldade. Um grande abraço a todos vocês, saudações rubro-negras.